Dois golpes, né? Entrou e não teve jeito. Ele caiu inconsciente. He's gonna spend the rest of his life just telling people how he beat me. Ele achava que eu nunca ia chegar. O UFC hoje, né? Onde é a minha casa. A vez dele eu acho que já foi. We know who's next, that part-time. Trust me. This man is a monster. That is the same hook he knocked out Adesanya with. This battle's not just physical. Nada vai atrapalhar. There's other forces at play in this.